Olá pessoal, tudo bom com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Ricardo Brandão e estamos aqui para mais um vídeo. E o vídeo de hoje, como você já viu pelo título, é para trazer mais um benefício que o governo está dando para as pessoas lá do município de Missal, no estado do Paraná. E eu vou passar para vocês aqui o passo a passo, como você tem que fazer e quem tem direito a receber esse benefício que vai ser distribuído, vai começar a ser distribuído amanhã, na terça-feira, dia 12 do 5. Mas preste atenção no passo a passo para você não ter dúvida nenhuma. Para isso, só vou pedir para você que se inscreva no meu canal, ative o sininho, se gostou do vídeo, deixe aquele seu like. E se tem alguma dúvida, é só mandar aqui nos comentários que eu faço questão de responder para vocês. Agora vamos lá para o vídeo. Cartões do programa Comida Boa começam a ser entregues na terça-feira em Missal. Na próxima terça-feira, dia 12 de maio, começam em Missal as entregas dos cartões do programa estadual Comida Boa. Os vouchers serão entregues pela Secretaria Municipal de Assistência Social e pelo CRAS. Para melhor organização, a fim de evitar aglomerações, a entrega será por ordem alfabética na parte da manhã, das 7h30 às 11h e na parte da tarde, das 13h às 17h. Recebem o cartão Comida Boa, principalmente as pessoas com cadastro único, que é o CAD único, todo mundo já conhece. E para tirar dúvidas e saber se é beneficiário deste auxílio, é só ligar na Secretaria Municipal de Assistência Social, que é o fone com DDD 45-3244-1728 ou o DDD 45-3244-1871. Tem também que as pessoas, se quiserem já com mais facilidade, acessar o site, que é o www.cartãocomidaboa.pr.gov.br, e em consulta de beneficiário. Agora vou mandar para vocês como vai ser feita essa entrega. A princípio, eles vão ser depositados um valor de R$50 e vai ter duração enquanto existir a pandemia, né, a quarentena toda. Eles não falaram, vai demorar um mês, dois meses, três meses. Enquanto existir a pandemia, enquanto existir a quarentena, esse auxílio vai ser disponibilizado. Vou passar para vocês aqui mais detalhes. No município de Missal, existem 866 beneficiários inscritos no CAD Único, que estão aptos e já pré-cadastrados no sistema Seu Vale para o recebimento do cartão Comida Boa. Os beneficiários não inscritos no CAD Único, que cumpram os requisitos da lei, podem ser até 20% da quantidade de beneficiários inscritos no município, ou seja, 173 beneficiários. Esses terão que preencher um auto declaração afirmando serem aptos a receber o cartão, totalizando os 1.039 beneficiários do benefício ou do município de Missal. Agora, aqui existe um cronograma de como vai ser entregue esse cartão Comida Boa. Então, eu vou passar para vocês aqui, ó. Na terça-feira, dia 12 do 5, no caso começa amanhã, vai ser de A e B. Quarta-feira, 13 do 5, C e D. Quinta-feira, 14 do 5, E, F, G. Sexta-feira, 15 do 5, H e J. Segunda-feira, 18 do 5, K, L. Terça-feira, 19 do 5, da semana que vem, M, N. Quarta-feira, dia 20 do 5, OPQR. E quinta-feira, dia 21 do 5, STUVXWZ. Esse é o cronograma de como vai ser entregue esse cartão Comida Boa. Agora eu vou passar um resumo do que é o programa, né? O que é, para que veio esse programa. O cartão Comida Boa é um auxílio emergencial criado pela Lei Estadual 20.172, que permite aos beneficiários a compra de alimentos em comércios credenciados. A iniciativa foi regulamentada por decreto assinado pelo governador Ratinho Júnior no dia 4 de maio deste ano. Os recursos para auxílio emergencial são do Fundo de Combate à Pobreza do Estado do Paraná. Estarão aptas a receber o vale de R$50 do cartão as pessoas inscritas no CAD Único, o famoso CAD Único, do governo federal. Microempreendedores individuais, contribuintes individuais do regime geral da Previdência Social e trabalhadores informais de qualquer natureza. O auxílio vai vigorar durante o período da pandemia do novo coronavírus e é um complemento aos benefícios do governo federal. Operação. O benefício será operacionalizado por meio de um cartão com proteção por QR Code. Sabe aquele que normalmente todo mundo está usando agora nas lives, que é um quadradinho que fica ali na tela? Vai ser aquele QR. Isso é um QR Code. E senha que o beneficiário irá escolher e permitirá realizar as compras nos mercados credenciados pela Secretaria da Agricultura e do Abastecimento, o SEAB do Paraná. Quem vai receber? Para ter direito ao cartão, é preciso ser maior de 18 anos, à exceção de mães e adolescentes, ter renda familiar mensal per capita não superior a meio salário mínimo e renda familiar que não passe de 3 salários mínimos.
Para receber, os beneficiários inscritos no CadÚnico precisam apenas apresentar o documento com foto e CPF no local indicado pelo município para retirada do cartão. O microempreendedor individual, o contribuinte individual do regime geral da Previdência Social e o trabalhador informal de qualquer natureza deverá também assinar uma autodeclaração afirmando que está apto a receber o auxílio. Então, basicamente é isso. É mais uma ajuda que o governo está disponibilizando para as pessoas que precisam, que não são poucas, né? E eu acho que sempre chega em boa hora um tipo de auxílio esse, não importa o valor. O importante é que venha e faça com que as pessoas tenham um pouquinho de conforto nesse momento tão difícil. Então fico aí, se você tiver alguma dúvida, é só deixar aqui nos comentários e eu faço questão de responder. Mas é um benefício bem fácil de ser adquirido e eu acho que não ficou tantas dúvidas para que você tenha direito, tá certo? Então, de qualquer forma, teve dúvida, deixa aí nos comentários e eu vou esclarecer para vocês, tá certo? Sendo assim, o vídeo de hoje vai ficando por aqui e eu agradeço para quem continua acompanhando e espero todos vocês no meu próximo vídeo. Até mais e forte abraço.